Se eu fosse você, eu comprava máscara, Beifão. Eu ia ficar só comprando máscara ali, ó. Cai telhado. Tá. Só arma ruim, meu Deus. Boa. Caralho. Bora. Ali, ó. Bora. Pegar a granadinha. Tô faltando granada nesse jogo, mano. Tem no Spotify? Pera aí que eu já coloco. Nossa, eles correram muito, Beifung. Ó. Se quiser comprar alguma coisa. Pegar sniper. Olha os PQD aqui, ó. Lá onde a gente tava, Bifong, naquele prédio. Ixi. Derrubei um. Por aí na fumaça. Boa, boa, boa. Essa arminha aqui é muito brava, mano. Ah, nova. Estão tretando. Bifong ruxador, mano. Deve estar tudo estelhado. Boa. Pulou, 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 pulou. Pulou aí na escada, pulou. Boa, Beifong! Opa! Dali, ó. O telhado. Derrubei. Deve ser eles. Entrar? O cara é ninja demais, mano. Acertou? Estão ali mesmo. Tirei o escudo. Ai, que mentiroso, mano. Me rilando. Qual é que tá vindo o ataque, Bifung? Boa. Nossa, o ataque ia me pegar em cheio na janela ali. Prédio da frente. Tá aqui, ó. Nossa, de novo, mano. Boa. Tirou o escudo dele também lá. Bifong é sniper, pô. Eu de sniper é aberração demais, mano. É, nóis.
Se você quiser fazer, a gente faz. Deixa eu ver aqui aquele. Uma máscara. Você tá de máscara, Beifão? Tomando também. Cuidado, Beifondo, cuidado. Da onde que tá esse cara? Eu não tô vendo, não. Ah, tá aqui embaixo. Boa, Beifong. Tá aqui, Beifong, ó. Boa. Nossa, assim que eu dei, você dei uma. Lá em cima? Puta, fudeu. Matei. Aqui é nóis, Beifong. Eu também tô. Cadê? Embaixo. Então. Bom, a gente tem máscara. Tá lá, boa. Aí. Ah. É por DX essa vitória, ó. Puta, aquele gás eu não sei o que que faz não, DX. Eu vejo todo mundo usando. Boa, Beifong, boa. Gameplay dos sniper, mano. Pô, aquele carinha lá, eu dei uma, o Beifong deu logo em seguida, mano. Cê é louco. O maluco ficou como? Ah, o jogo vai falar, falou tchau, mano. Pô, até que a gente jogou bem, mano. Tá porra. Eu jogando de sniper, eu sou péssimo. Pô, mas da hora, mano. Ah, nada a ver a arma que eu tava na mão ali.